Bom dia, amados! E o texto para a nossa reflexão desta manhã se encontra no livro de Lucas, no capítulo 13, nos versículos 6 e 9, que dirá assim: E então contou esta parábola. Um homem tinha uma figueira plantada em sua vinha, foi procurar fruto e não achou nenhum. Por isso disse a quem cuidava a vinha: Já faz 3 anos que venho procurar frutos nessa figueira e não a acho. Corte-a. Por que deixá-la inutilizar a terra? Respondeu o homem. Senhor, deixe-a por mais um ano, e eu cavarei ao redor dela e adubarei. Se der fruto no ano que vem, muito bem, se não, corte-a. Na Palestina, no tempo de Jesus, era costume plantar árvores frutíferas em meio ao vinhedo. A árvore frutífera era deixada à própria conta por cerca de 3 anos, e a partir daí era exigido dela resultados, frutos comestíveis. Só que a figueira dessa parábola já fazia 6 anos que ela estava ali e não tinha nada de frutos. Ela não produzia nada. 6 anos de vida ela já tinha. Os frutos vinham sendo procurados há 3 anos, logo a árvore já tinha 6 anos de vida e ainda assim não apresentava resultado nenhum. Ela parecia uma árvore estéril. A figueira suga muitos nutrientes da terra se manter e não fazia sentido conservar uma árvore estéril. Sua permanência em minha plantação atrapalhava mais do que ajudava. Por isso o dono da terra decidiu cortar a figueira. É melhor jogar fora. Vamos arrancar. Ela não está produzindo nada, ela está inutilmente. Mas o responsável pela vinha, o agricultor, pediu ao dono da terra mais um ano de prazo. Prometeu adubar a figueira e dar a ela tratamento especial, e se depois desse prazo adicional a figueira não desse frutos, não apresentasse resultados, aí sim seria cortada. O agricultor deveria ter um carinho muito especial com aquela planta para propor uma medida tão excepcional. Não era costume adubar figueiras naquela época. Há qualquer registro desse tipo de prática no Velho Testamento. Na verdade, o agricultor queria desesperadamente salvar aquela árvore. O que tudo isso quer dizer, amados? Nós somos essa figueira. Trazendo para os dias de hoje, quando entendemos como sendo pessoas cristãs, a figueira estéril representa uma pessoa que se diz cristã e até frequenta uma comunidade ou não, mas não colabora, não produz, não ajuda. Deus está dizendo assim, ó, corta, joga fora, não está produzindo nada. E Jesus está dizendo, dá mais um prazo, dá mais um ano, e eu vou investir pesado, e eu vou adubar, e eu vou fazer alguma coisa e ela vai produzir. Isso é muito sério, amados. A nossa vida tem propósito aqui nessa terra. Ser uma figueira frutífera que dá frutos. Senão Deus está olhando e está dizendo assim, ó, não me adianta nada. Não está produzindo nada. Diz que tem fé, mas não tem obras, não tem ações, não tem atitudes. Não faz nada por ninguém. Eu concedi dons, mas não usa. Diz que não pode, diz que não tem tempo. Não dá, não sei. Por que não cortar então? E Jesus ali intercedendo. Deixa eu tentar mais um ano. O agricultor estava desesperado. Eu preciso salvar, me dá essa oportunidade. Isso é muito sério, amados.
É o Espírito Santo também que intercede por nós com gemidos inexprimíveis a Deus. Deus te concedeu talento, dons. O que é que tu tem nas tuas mãos que tu pode usar não somente para ti, mas para os outros? Quais são as ferramentas que Deus te colocou para te fazer diferença, não só para ti, mas a todos à tua volta? Precisamos espalhar, amados, as boas novas. Precisamos fazer a diferença. Precisamos dar frutos, bons frutos. O mundo jaz no maligno. O mundo está um caos. E Deus está nos chamando então para resplandecermos. Usar aquilo que está ao nosso alcance para salvar, para restaurar, para restituir. Modificar vidas. Ninguém pode dizer que não pode fazer nada. Temos redes sociais, tu pode usar tuas redes sociais para levar uma palavra de conforto, de esperança, de otimismo, aconselhar. Temos tantas formas hoje em dia de alcançar pessoas, precisamos usá-las a favor do reino, a favor de Jesus, para que a gente não venha ouvir do Pai: corte e jogue fora, jogue no fogo porque não presta, porque não produziu nada, foi inútil. Que sejamos uma figueira frutífera que dê frutos, para que Deus possa olhar para nós e dizer: este é o meu filho e a minha filha, que agrada o meu coração e eu tenho prazer nele, eu tenho prazer nela, porque ela faz diferença. Vale a pena ela continuar nesse mundo. E eu abençoo e eu agracio a ela para que ela continue sendo luz, para que ela continue sendo o sal da terra, para que ela continue iluminando, para que ela continue sendo um canal de bênçãos, porque ela anseia isso, ela quer isso. Então eu resplandeço a minha luz sobre ela, para que ela continue a missão dela, para que ele continue a missão dele. Foi para isso que somos chamados, para resplandecermos, porque de caso contrário, a nossa existência é inútil. Amém, amados? Que sejamos uma figueira frutífera para os céus. Amém? Que Deus abençoe o dia de cada um de vocês. Um beijo no coração. Deus abençoe.